Olha ele aí, ó. Primeiro MotoFest aqui em Piuí. Hoje, domingão, último dia. Show com wheeling de passos, galera fazendo manobras radicais em duas rodas. Eu tô aqui com o meu amigo... Deninho. Deninho, você tava numa Hornet, é isso, ou na XJ? XJ. XJ, qual cilindrada? 600 cilindradas. 600 cilindradas, moto pesada, galera, dando RL, dando zerinho, até estourar o pneu. Até estourar o pneu. E me fala uma coisa, pai do Repentinho ali, 10 anos, já empinando... Dando RL, dando zerinho numa 125. É, já tá seguindo o caminho do pai, né? Quanto tempo de treino? 6 anos de treino. Ele tava dançando, ó. Vamos filmar ele dançando aqui, ó. Vamos filmar ele dançando, vai, vai. Vai, servente. Vamos lá, quero ver. Aí, aí, ó. Aqui é assim, galera. Primeiro MotoFest aqui em Piuí. Até o sorveteiro dança. Uhul. Tamo junto. Fazer uma entrevista num lugar desse. Eu tô aqui no primeiro MotoFest em Piuí, na Rota do Queijo. Galera degustando um queijo sensacional. Tô com meu amigo Vinícius, faz do bem, é isso, Vinícius? Isso, nós estamos aqui com os queijos da Rota do Queijo Canastra de Piuí. É, eu sou produtor da Faz o Bem Orgânicos, né? A gente produz o que vai ser o primeiro queijo orgânico. Queijo canastra orgânico certificado. E estamos aqui hoje nessa festa bonita aqui, trazendo nossos queijos para degustação, para venda também, né? Sensacional, estamos desde sexta-feira aqui. Eu sei que eu já cheguei comendo um queijinho aqui orgânico, pessoal. Sensacional, Faz o Bem, queijos da Rota da Canastra, queijo canastra. Eu vi que você me deu um de algumas idades. Explica isso, como que funciona? Porque o queijo tem uma idade e ele vai ficando mais azedinho, mais agridoce, conforme o tempo, não é isso? Isso, o queijo canastra é um queijo fantástico, né? Porque cada idade de maturação vai te trazendo coisas diferentes, né? Então hoje aqui a gente tem 5 idades de maturação diferentes, queijo de 15 dias, 30, 90, 120 e 200 dias de maturação. Temos expondo 2 queijos, o Faz o Bem do meu amigo Vinícius e a minha amiga Sueli, que é da Fazenda Água Limpa, que também são os queijos sensacionais. O que você trouxe para nós aqui de queijo? Eu tô vendo que a galera tá comendo aqui, você tá bombando e fazendo aperitivo e tá todo mundo desesperado aqui, você e o Vinícius fazendo a alegria do pessoal com queijo aqui. Então, eu trouxe 3 tipos de queijo, o fresco, meia cura e o curado. E graças a Deus tivemos boas vendas e foi apreciado o queijo. Vendi é porque tá bom. Não, com certeza, tá sendo apreciado.
aí, pessoal. Foi muito bom. Esse foi o primeiro MotoFest aqui em Piuí, com show, atrações, fuscas e carros antigos. E nós vamos ficando por aqui. Você, telespectador, curtiu tudo aqui. Mostramos tudo pra você em primeira mão aqui na Cidade de Carinho. E eu tô indo embora na minha máquina, mostrando pra vocês. Expus aqui e tô indo embora nela. Valeu!